closest eagle flying a helicopter and switch it off. However, for your comfort and safety, we do recommend that you keep your seatbelt securely fastened throughout this flight. In this aircraft, you can find three toilets, one in the front and two in the rear. Travel parts of the cabin with all household order, followed by our bar service, scratch cards, and our tax-free items. So for now, just device get back, relax, and enjoy the flight with us. Thank you.
conhecia mesmo as medidas de sanidade. Para aqueles que não sabem, a Gaia desempenha um papel muito importante de várias associações de caridade por toda a Europa. Mais propriamente em Portugal, trabalhamos com o Refúgio em Exceção, que se encontra na cidade de Faras. Esta instituição encarrega-se de acolher crianças sem abrigo até aos 7 anos, providenciando alojamento, alimentação e ainda educação. Lembrar que desde que começamos esta parceria já conseguimos agarrar cerca de 50 mil euros, graças à ajuda dos nossos passageiros. Para continuar a ajudar, precisamos da sua, para isso basta comprar uma raspadinha. Uma custa 2 euros, ou se preferir, temos o nosso pack especial, a promoção de hoje, de 10 euros, 7 raspadinhas, não, duas grátis. Para além de estar a ajudar as várias crianças, pode ganhar vários prémios, como um carro de 500 que sorteamos todas as vezes, prémios em 1.000, 2.000 e 3.000 euros, e dá a possibilidade de entrar num sorteio onde pode ganhar até 1.000 de euros. Já se sentem com sorte e já ajudar-me a tentar contatar-me. Obrigado e boa sorte. Thank you.
Bravo. For landing, please put your armrest down in a way the speed will be open, tray tables must be stored. There should be no more walking or standing in the cabin area. Use of the toilet is no longer permitted. We should be landing shortly. Thank you. Senhores passageiros, iniciamos a descida para Lisboa. Thank you.
efetivamente tivemos dimensões tais como portáteis, devem estar agora desligados e arrumados para aterrar. Thank you.
arrived on time. We hope you enjoyed yours, and we look forward to welcoming you on board again soon. Ryanair, low fares made simple. Ryanair's letter to all females, Lisbon, 10 minutes ahead of schedule, where the local time is 11:30. So please remain seated with your seatbelt securely fastened until the aircraft has come to complete stop. The fastened seatbelt sign has been switched off and the main doors have been opened for you. Please take care when opening overhead lockers, while items to your luggage may have become dislodged in the flight fall out and cause injury. Passengers who smoke will refrain from doing so until we have reached the smoking designated area when outside the terminal building. For further information about our routes, hotel accommodation, and car rental, please visit our website at ryanair.com. So finally, we have Captain First Officer for the special on board crew today. Like, thank you, Jim, to fly with us. It has been a pleasure having you on board. Wish you all a safe journey. Thank you, nice day. Because the Zé de Hanabas was in the Lisboa, 10 minutes antes da hora, agora são 11:35. Por favor, sentados com segurança apertado, até que final eliminou o cinto de segurança, tenha desligado e as portas têm sido abertas. Podem ter cuidado sobre os compartimentos para os bagagem, pois às vezes pode ser deslocado durante o voo. Lembramos a todos os passageiros por um favor, não façam que chegar uma zona designada para efeito. Pois a parte da Ryanair, toda a tripulação, queremos agradecer por teres vivido lá connosco e esperamos vê-los no futuro próximo.